E aí, gurizada, beleza? Champs Game na área. Então, estamos aqui no Rainbow Six Siege, certo? Comprei faz uns 2-3 dias. Trazer minha primeira partidinha. Minha primeira partidinha não, né, mano? Aquela modo campanha, você vai ficar fazendo essa parada lá. Certo? Tô tirando um baratinho bacana. Vamos tentar, vamos jogar um multiplayer. Só casual, vai. Um casual. Galera aqui. E aí, galera? Estamos aqui, né? Com todos os meus habilidades, jogar de sou recruta, tá ligado? Os caras tudo já mostrando, sou recrutando o bagulho. Primeira partidinha aí, Celto 5 contra 5. Primeira rodada, queria que a gente vá partir pra cima aí pra. Localize o container biológico. Isso de recruta, nem sei o que tem que fazer. Container biológico. Aqui, né, filho? Achando que o bug até salta, tio. Acredito com o Brod, tá ligado? Vambora, par. Uau. Foi avistado. Aê, carai, matei! Porra! Tome-lhe bala, vagabundo!
Aê, caralho, Champs Gamer no bagulho, tio. Pensando o quê? Pensando que... Que truta. Vamos. Certo, e se já tá gostando aí? Já mete o like. Não. Tá louco, tio. Aê, galera. Um abraço à sua internet. Os caras ainda fazem um tibegão, tio. Curtiu, rapaziada? Curtiu, deixa o seu like. Deixa o seu like maroto aí, que vai ajudar para caralho no bagulho, certo? Nem sei como é que troca o layout. Nós que voa aí, ó, terceira rodadinha marota. Certo, gurizada? Vá até o local do container biológico. Vamos lá. Como é que é feio? Viado, mano. Morri. Agora fica nessa tela aqui, né? Volte a proteger o container assim que a ameaça pare de proteger o container. Volte a proteger o container assim que a ameaça for neutralizada. Cara, eu tô logo em smoke. Aí, só cuecas, ganhou um troféuzinho maroto. O time tá bom, hein? Vitória perfeita. DM. Quem dois, quem segundo, velho. Olha, essa eliminação, certo, obrigado. Então, rapaziada, minha primeira partidinha aí, certo? Online, nunca tinha jogado, primeira partidinha, se gostou, deixa seu like, certo? Favorita. E quem sabe o futuro aí, trazer mais. Beleza? Valeu. Fui!